Ricardo, já acabou. Não há quinto oitavo? Não. Tem matado. Já ficámos aqui. Não há dinheiro? Ah, vai pedir ao Leonel. Estás com uma moral, caralho. Thank you.
as well. Estou a ver os teus fios. E agora? Se fosse eu, cortava o azul. Corta o azul. Quem compra no sítio certo parece logo mais esperto. Porque aproveita uma seleção de marcas exclusivas com uma qualidade muito superior aos preços que paga. Lidl, mais para si.
Duas, tá? Uma, duas. Tá feito. Thank you.